Porque, ô Paulo, você tem que compreender que tem quatro pessoas que sabem da verdade nesse país. Deus sabe que eu sou inocente. Eu sei que eu sou inocente. O Moro sabe que eu sou inocente e o Delayol sabe que eu sou inocente. Os juízes, os desembargadores do TRF4 do Rio Grande do Sul também sabem que eu sou inocente. Então eu não estou pedindo favor. Eu estou apenas dizendo o seguinte: eu quero um julgamento justo. Se vocês provarem com provas materiais que eu cometi algum delito, eu fecho a minha boca e vou cumprir a minha pena. Mas se vocês não provarem, eu quero a minha liberdade e eu quero a condenação de vocês. Eu quero a punição de quem errou. Ora, justamente, Presidente Lula, acha que houve uma politização da justiça visando-o a si? Paulo, ficar muito claro para os meus amigos portugueses e para minhas amigas portuguesas, é que aqui no Brasil houve um conluio, você precisa entender isso, entre o juiz e o Ministério Público, o procurador, a Polícia Federal, através dos delegados que fizeram o inquérito, e a imprensa. A imprensa brasileira, ela tem muita culpa na desagregação das organizações políticas e do ódio que está estabelecido nesse país. Porque a imprensa brasileira criou um ídolo de barro. Ou seja, a Polícia Federal, o Ministério Público e o Poder Judiciário trabalhavam com assessoria de imprensa como jamais se tinha visto nesse país. As manchetes de jornais eram vazadas para a imprensa, televisão, rádio, jornal e revista, antes da defesa receber as informações. Presidente, mas a sua condenação foi confirmada em várias instâncias judiciais, não foi? Foi confirmada na primeira e na segunda instância, porque o meu processo não foi sequer. Eu fui condenado antes dos desembargadores lerem o processo. Veja, eu sou vítima de uma coisa chamada lofé. Você já deve ter ouvido falar muito. Ou seja, então você não precisa de prova. Você cria a vítima e em torno dessa vítima você começa a trabalhar toda e qualquer acusação que vai sendo aceita pelo juiz, sendo acusada pelos promotores e vai sendo aceita nas outras instâncias. Veja, Paulo, a meu respeito, eu estou desafiando, presta atenção, eu estou desafiando a Polícia Federal, que participou do inquérito, estou desafiando o Ministério Público, estou desafiando os juízes que participaram do meu julgamento, estou desafiando os empresários brasileiros, estou desafiando os políticos que gostam e que não gostam de mim a mostrarem uma única prova de ilícito cometida por mim na minha vida pública. Então eu estou desafiando. Eu estou desafiando porque eu tenho consciência que eu sou inocente. Por isso é que eu estou desafiando. Eles têm muita facilidade de me desmoralizar. É só apresentar uma prova. Você sabe qual foi a acusação feita contra mim? Ou seja, um procurador, depois de investigar minha vida durante anos, depois de fazer coerção na minha vida, depois de me levar na polícia sem mandato, depois de invadir a casa dos meus filhos, depois de invadir a minha casa, ficou uma hora e meia na televisão fazendo uma acusação. Quando ele termina a acusação e a apresentação de um PowerPoint, ele diz a seguinte frase: não me peçam provas, eu só tenho convicção. Quando o cidadão fala isso, ele deveria ser preso na hora e ser exonerado a bem do serviço público. Aí, essa frase ontológica vai para o juiz. Aí, depois de todo o inquérito, o juiz me condena. E sabe qual é o crime? Eu fui condenado, o crime é fato indeterminado. Ou seja, ele também não sabe qual é o crime que eu cometi. Então, eu estou atrás do crime que eu cometi. O TRF4, que é a instância, que é a segunda instância, me julgou sem ler o processo. Ou seja, nós estamos vivendo um momento nesse país em que você não precisa provar que a pessoa cometeu o crime. Você condena porque você quer condenar. E eu estou convencido, sabe? Estou convencido que tudo aconteceu. Primeiro, por interesses americanos.
sabe, na descoberta do pré-sal brasileiro, que é a maior descoberta de petróleo do século XXI, aconteceu por conta do Departamento da Secretaria de Estado de Justiça dos Estados Unidos, em convênio com o Ministério Público brasileiro e com o senhor Moro, e aconteceu porque, se o Lula fosse candidato a presidente, o Lula teria sido eleito presidente da República. Ora, então era preciso evitar Deixa-me fazer-lhe esta pergunta, então. Isso, tendo em conta aquilo que está a dizer, a confirmar-se aquilo que está a dizer, retira alguma legitimidade às últimas eleições presidenciais que elegeram Jair Bolsonaro? Na minha opinião, tira. Tira muita legitimidade. Primeiro, porque o candidato que poderia ganhar não pôde participar da reunião. Segundo, as Nações Unidas pediram para que o presidente Lula mantivesse os seus direitos cívicos e políticos. Não, eu tentei brigar para que eu tivesse o meu direito de concorrer, porque no Brasil até então você tinha muita gente que tinha concorrido sob júdice e tinha ganho as eleições e tinha sido julgamento depois. Quer dizer, eu quando vim aqui para a Política Federal, eu cresci 16 pontos nas pesquisas de opinião pública. Eu certamente, se fosse candidato, poderia ter ganho as eleições no primeiro turno nesse país. Tá? Então, essa é a certeza que eu tenho do porquê não me deixaram ser candidato. Então, o objetivo do golpe era esse, era tentar evitar que o PT voltasse ao governo e, sobretudo, que o Lula voltasse ao governo. O presidente Lula tem muitos pedidos e dado algumas entrevistas a órgãos de comunicação internacionais, e agora à RTP. Isto faz parte da sua estratégia de defesa para que o mundo não o esqueça? Não. Veja, isso faz parte da defesa da minha honra. Isso faz parte da defesa da minha dignidade. Eu digo sempre o seguinte, eu fui criado e educado por uma mulher, sabe, analfabeta, que era minha mãe. E a minha mãe me ensinou uma coisa. Ela me ensinou ter caráter. Ela me ensinou andar de cabeça erguida. E eu resolvi levantar a cabeça, sabe, para poder me defender. Eu tenho mais de 80 capas de revistas contra mim. Eu tenho mais de 200 horas do principal jornal da televisão brasileira contra mim. Eu tenho milhares de primeira página de jornais contra mim. Eu tenho milhares e milhares de páginas de jornais contra mim. Tenho milhares de notícias de rádio contra mim. E enquanto há uma unanimidade para condenar o Lula, há uma unanimidade para transformar o Moro em herói. E eu quero provar que o Moro é o bandido, não o Lula. Mantém confiança que esta mesma justiça que o condenou o irá agora inocentar? Qual é o meu grau de expectativa na Suprema Corte? É que a Suprema Corte, ela existe para ser uma espécie de garante da Constituição. Ela é a última instância e ela tem o poder, e o poder dela, sabe, você não tem nem para onde recorrer a não ser para Deus. E eu espero que a Suprema Corte faça justiça. Eu espero que a Suprema Corte atente para os inquéritos do processo, que a imprensa, que a Suprema Corte leve em conta tudo que está sendo dito pela Intercept, tudo que está sendo dito, sabe, pela minha defesa, e tudo que está sendo dito por advogados, sabe, espanhóis, advogado português, advogado italiano, advogado alemão, por políticos do mundo inteiro que estão acompanhando esse processo. Ou seja, eu só estou na expectativa de que a Suprema Corte faça justiça. E eu quero ir para casa com a cabeça erguida como eu vim para cá. É importante você saber, Paulo, que eu poderia não ter vindo para a Política Federal. Eu poderia ter ido para um outro país, eu poderia ter ido para uma outra embaixada. Eu tomei a decisão de vir para cá porque eu quero provar minha inocência e quero provar que o Moro é mentiroso. Quero provar que o Moro é um ídolo de barro. Quero provar que os procuradores que me julgaram, que me acusaram, são mentirosos. É por isso que eu estou aqui. A última campanha eleitoral, houve dois temas muito marcantes. A corrupção no Brasil, generalizada, e fizeram de si um exemplo dessa corrupção. Enquanto político que
que desempenhou altas funções no Estado, não sente alguma mágoa de não ter lidado ou combatido essa corrupção generalizada? Eu estou-lhe a falar de dados, por exemplo, da Transparency International. Olha, eu poderia, se tivesse tomado a decisão de uma vez por mês ou uma vez por ano e jogar golfe com a elite brasileira ao invés de visitar os sem terra, os sem casa, os sem teto, os catadores de papéis e os moradores de rua com quem eu me reunia todo Natal. Se eu tivesse, ao invés de me reunir com essa gente, tivesse ido jogar golfe, possivelmente eu não tivesse tido o final que eu tive. A única explicação que eu encontro para o processo é porque, pela primeira vez na história deste país, e você deve conhecer um pouco a história desse país, de uma elite perversa, uma elite política canalha, pela primeira vez, o povo pobre teve o direito de ser tratado com cidadania. Pela primeira vez, o salário mínimo aumentou 74%. Pela primeira vez, 36 milhões de pessoas deixaram a extrema pobreza. Pela primeira vez, 40 milhões de pessoas passaram a ter um padrão de consumo de classe média. Pela primeira vez, geramos 22 milhões de empregos, mesmo na crise de 2008, quando eu disse que a responsabilidade da crise era do sistema financeiro, sabe, no meio do centro do capitalismo. Mas como é que a corrupção se instala como um tema de campanha? É porque aqui no Brasil, e eu acho que em Portugal também, acho que na Espanha também, acho que no mundo inteiro, sabe, toda vez que um partido está no governo fazendo alguma coisa que a oposição não gosta, você comete a acusação de corrupção. No Brasil, nós já tivemos Getúlio Vargas, já tivemos Juscelino Kubitschek, já tivemos... Mas a corrupção não mina a democracia. Veja, eu não estou preocupado com as denúncias, eu estou preocupado é com as provas. Porque se tem um presidente da República que criou condições para que se investigasse as corrupções, somos nós. Pode perguntar para o diretor-geral da Polícia Federal, pergunte para o diretor-geral da Controladoria-Geral da República, pergunte para quem você quiser. Se tem um partido que criou condições para que a gente pudesse investigar e apurar a corrupção, foi exatamente nos 12 anos do Partido dos Trabalhadores. Tá? Eu acho que quem roubou tem que estar na cadeia. Eu acho que quem praticou corrupção tem que estar na cadeia. Agora, para a pessoa estar na cadeia, você tem que provar. Você tem que mostrar o crime. O que você não pode é condenar a pessoa por ser seu inimigo político. Eu estou apenas exigindo, porque minhas provas eu já apresentei, que eles apresentem a minha prova de culpabilidade. Apenas isso eu estou esperando. E tem mais 10 processos. É uma mentira atrás da outra. E eu pretendo enfrentar todas essas mentiras para poder provar a podridão que está acontecendo nos inquéritos contra o Lula. É isso. Deixa-me passar agora para uma questão que muita gente provavelmente se pergunta, é como é que o presidente Lula passa o tempo aqui? Mantém-se a par do que se passa no seu país e no mundo? Como é que são os seus dias? Olha, primeiro, eu tenho na cela a televisão aberta. Eu não tenho TV a cabo e não tenho internet. Eu vejo a televisão aberta, que não é da melhor qualidade, ou seja, os programas não são os mais apetitosos. Então, eu assisto jornais rotineiros do Brasil. Eu recebo informações do mundo aí fora. Eu recebo pendrive de coisas que acontecem em outros países, de manifestação na festa do Avante. Eu recebo pendrive do Prêmio de Paris. Eu recebo pendrive de artistas. Eu recebo pendrive das reuniões do meu partido. Eu recebo pendrive de ato público. Eu recebo análise de conjuntura de pessoas que eu peço. De vez em quando eu peço para alguém fazer uma análise de conjuntura, sabe, a respeito de alguma coisa a nível internacional. Porque tem uma coisa, Paulo, que eu acreditava muito, que era fazer do Brasil um país protagonista de política externa. Mas agora tem outro presidente, tem outro governo. Qual é o balanço que o presidente Lula faz
da presidência de Jair Bolsonaro? Veja, eu não vou fazer balanço. Eu não vou fazer balanço porque o balanço é negativo. O balanço é que você não tem um cidadão que tenha sido eleito para governar o país pensando na melhoria do Brasil, na melhoria do povo brasileiro. Você tem um cidadão que é, sabe, um demolidor, é um destruidor das coisas da democracia nesse país. Sabe, é um cidadão que não gosta de cultura, por isso tem que destruir todos os mecanismos que fortalecem a cultura. Ele não gosta de liberdade, por isso tem que ter milícia. Ele não gosta de emprego, por isso pede para que o seu ministro da Fazenda venda tudo. Eles estão querendo privatizar tudo que você possa imaginar nesse país, inclusive a Petrobras. Ou seja, então eu sinceramente... não acho que ele esteja governando o Brasil. Ele está, na verdade, dando autorização para vender esse país. Ou seja, já vendeu a Embraer, que era a terceira empresa de aviação do mundo, era mais importante do que a Bombardier canadense, vendeu para a Boeing. Ele quer, já vendeu muitas empresas, já vendeu a BR, que é a distribuidora do petróleo, agora quer vender a Petrobras, quer vender as empresas de energia... Tudo em benefício, sabe, de um sistema arrecadatório para pagar juros da dívida pública. Ou seja, você não vende um patrimônio para pagar uma dívida. Sabe, um país do tamanho do Brasil não tem que ter uma preocupação com a dívida pública. O Brasil tem, pode até contrair mais dívida desde que você venha construir novos ativos que permitam o país voltar a crescer, que permita gerar emprego, que permita você desenvolver o país. E não há sinais de que, neste momento, há uma pequena recuperação de emprego? Veja, é engraçado, porque você pode odiar o monstro, esse cara pode levar o país a uma quebradeira total. Em algum momento, a economia vai voltar a crescer. Em algum momento, independentemente do governo. Em algum momento, a economia pode crescer um pouco. O que é importante é saber o seguinte, ela vai crescer a partir de que patamar? Quantas pessoas já foram, sabe, prejudicadas? Quantas pessoas ficaram para trás? Ou seja, quando tem uma seca muito grande, que passa muito tempo sem chover, um dia vai chover. Mas você tem que medir o seguinte, quando começa a chuva, quanto gado já morreu? Quanto, cara? Então, é importante saber o seguinte, qual é o prejuízo que foi criado ao país depois que esse país voltar a crescer? Que esse país vai voltar a crescer um dia, que vai gerar um emprego? Vai. Mas veja, nós geramos 22 milhões de empregos em 12 anos. 22 milhões de empregos em 20 anos. Isso mesmo com a crise de 2008. Com a crise de 2008, em dezembro, esse país cresceu 7,5% em 2010. Então, a única forma de você crescer é fazer o que o meu amigo Antônio Costa está fazendo em Portugal. Você não faz o povo se sacrificar para contentar os ricos. Se tem um jeito de você fazer a economia crescer, é você distribuir os recursos arrecadados pelo país. É na distribuição do orçamento que você cuida de que política de desenvolvimento que você quer para um país. Tá? Se eu tenho um prato de comida e dou para uma pessoa só, só um vai comer. Mas se eu pego esse prato de comida e distribuo para 10 pessoas, eu vou alimentar 10 pessoas. Agora, do ponto de vista daquilo que é o quadro ideológico de Jair Bolsonaro, a democracia no Brasil corre riscos com este governo? Eu acho que a democracia já está correndo risco. Porque o Bolsonaro, ele é muito despreparado politicamente. Ele não faz questão de ser diferente. Ele é um cara que acha bonito ser grosseiro. Ele acha bonito ofender as pessoas. Ele acha bonito ofender, sabe, o presidente da França, ele acha bonito ofender o presidente, sabe, da Argentina, ele acha bonito se meter nas eleições de outros países, sabe? Ele dá palpite sobre tudo, menos sobre o seu país.
ele deveria estar, nesse momento, preocupado como gerar empregos nesse país, como pagar salário nesse país, como fazer a economia voltar a crescer, como fortalecer a educação, como fazer investimento em ciência e tecnologia, como cuidar do meio ambiente. Tudo isso é tema que não interessa ao Jair Bolsonaro. Então, ele é um destruidor. É um destruidor, sabe, de obras prontas, e eu acho que é um destruidor da democracia. Como é que vê esta tentativa de normalização da ditadura militar brasileira que está a ser feita pelo presidente Bolsonaro? Essa é uma das coisas mais graves que acontece no Brasil. É que ele e um tipo de gente que apoia ele querem mostrar para a sociedade que não houve ditadura militar no Brasil. Querem mostrar que não houve censura, que não houve tortura, que não houve crime, que os bandidos, na verdade, não existiram. É isso que eles querem mostrar. E com uma virulência de discurso muito forte, com uma prática, sabe, de combate ao crime, à base da milícia. Hoje, quem mata muito nesse país é a polícia. E, sobretudo, jovens pretos na periferia. Não sei se você sabe, mas no Brasil nesse ano, já mataram cinco crianças de bala perdida da polícia. A criminalidade foi outro dos temas da última campanha eleitoral e o atual presidente brasileiro considera que permitir a venda indiscriminada de armas é uma forma de combater a criminalidade. Concorda com isto? Não. A forma de você combater a criminalidade é você gerar empregos, é você colocar a meninada na escola, é você fazer mais universidade. O que vai acabar com a criminalidade é um livro na mão e uma carteira de trabalho na outra mão. A hora que você tiver emprego, salário e educação, a criminalidade vai cair. Enquanto você estiver aumentando a pobreza, enquanto você estiver aumentando, sabe, aqueles que não têm oportunidade, você não vai diminuir a pobreza. Você não vai diminuir a violência. Recentemente, houve toda uma questão em torno da Amazónia. O presidente francês, o presidente Jair Bolsonaro. A Amazónia é um problema global ou é um assunto brasileiro? Vamos ver o seguinte. A Amazónia é uma propriedade brasileira que desperta interesses mundiais. Por quê? Porque a Amazônia é a maior reserva florestal do mundo. A Amazônia tem uma rica biodiversidade. Então, o Brasil, e eu fiz isso, o Brasil pode, sendo dono da Amazônia, a Amazônia pertencendo ao Brasil, o Brasil pode fazer acordo com outros países para ajudar no combate ao desmatamento da Amazônia, no combate às queimadas da Amazônia e na exploração científica da nossa biodiversidade. Sem que o Brasil abra mão da soberania da Amazônia. Não dá para o Macron dizer que a Amazônia é propriedade da França, apesar que a França tem um pedaço da Amazônia na Guiana Francesa. Pequeno. Sabe? Pequeno. Mas a Amazônia é brasileira. Mas o Brasil pode, e eu fiz o acordo que eu fiz com a Alemanha e com a Noruega, que criou o fundo, sabe, para ajudar a Amazônia, foi feito no meu governo. E o Brasil tem que fazer acordos para ajudar a preservar a Amazônia, para ajudar a explorar corretamente a Amazônia, do ponto de vista da indústria farmacêutica, do ponto de vista, sabe, da exploração da nossa rica biodiversidade e da manutenção de um ecossistema que é bom para todo o planeta. Agora um outro assunto. Em Portugal, José Sócrates é seu amigo. Não foi condenado, mas está debaixo de uma acusação muito pesada. Do que se conhece do processo, há alguma semelhança, acha que há alguma semelhança entre o seu caso e o dele? Eu não conheço o caso do meu amigo Sócrates. É importante, Paulo, te dizer uma coisa. Olha, eu tive uma relação extraordinária com o Jorge Sampaio. Eu tive uma relação boa com o Gutierrez quando ele era prefeito.
de Lisboa. Eu tive uma relação com o Durão Barroso, eu tive uma relação com o Cavaco Silva, eu tive muito boa relação com o Sócrates, tive relação com o Passos Coelho, tive relações com o Antônio Costa, que veio me visitar dia 30 de abril de 2014. Estou muito feliz com a vitória do Antônio Costa, muito feliz. Porque ele está provando que se quiser resolver o problema de um país, é fazer com que o povo tenha oportunidade de trabalhar e oportunidade de consumir. Pois bem, eu sou muito amigo do Sócrates, gosto pessoalmente do Sócrates. O fato de um cidadão ser acusado não quer dizer nada. Aqui no Brasil, se acusa todo mundo de todas as coisas. O que é importante é que quando você acusa uma pessoa, você tem que provar. Ou seja, se o Sócrates foi acusado por alguém, esse alguém que o acusou tem que provar. Se não provar, essa pessoa tem que ser punida. Porque senão, todos nós que fazemos política, estamos à mercê do mau caratismo da política. Eu, é por isso, não pensa você que eu sou bravo, não pensa você que eu estou aqui com raiva, não. Eu estou indignado, porque não é possível um país do tamanho do Brasil ver a canalice que foi feita por um juiz, por um promotor e por algum delegado contra a minha pessoa. Mas eu não estava a falar de si, estava agora a falar do José então, Sócrates. Mas eu não conheço a questão do Sócrates, eu estou apenas dizendo que talvez ele esteja tão indignado quanto eu. Mas deixe-me dizer-lhe, o António Costa disse exatamente esta frase: há justiça o que é da justiça, referindo-se exatamente ao caso de José Sócrates. Não concorda que é assim que deve ser? Veja, eu acho que se a justiça for feita da forma mais democrática possível, dando total direito de defesa, e os acusadores mostrando prova concreta, e se a pessoa tiver provado que cometeu o crime, essa pessoa tem que ser punida. Tá? Se o Sócrates cometeu o crime, ele tem que ser punido. Se eu cometi crime, eu tenho que ser punido. Agora, quem me acusou de forma falsa também tem que ser punido. Também tem que ser punido. Presidente Lula, tenho uma última pergunta para lhe fazer. Já? Já. Ainda se acha um político com futuro na política? Olha, enquanto eu estiver vivo, eu tenho futuro. Eu estou convencido, você vai achar que é falta de modéstia minha, eu estou convencido que eu vou viver até 120 anos. Estou convencido que eu vou viver até 120 anos se a ciência está dizendo que já nasceu o homem que vai viver 120 anos, está aqui. Vou viver 120 anos. Eu vou viver porque eu gosto de viver. Vou viver porque eu gosto de viajar esse país. Vou viver porque eu gosto de fazer política. E vou viver porque eu tenho certeza que é possível fazer com que os pobres sejam menos pobres. Que os ricos sejam menos ricos. Está cheio de gente no Brasil que já leu mais livros do que eu. Está cheio de gente no Brasil que já estudou muito mais do que eu. Está cheio de gente que sabe falar mais língua do que eu. Mas eu duvido que tenha alguém que conheça a alma do povo brasileiro como eu conheço. Muito obrigado, presidente Lula, por esta entrevista à RTP. Tá, obrigado a você e um abraço ao povo português.